A gente pode é, erroneamente né, avaliar que tem muita coisa lá depositada. Né? A gente tem aqui, sei lá, quase 200 mil estruturas depositadas no PDB, não é, não é um número pequeno. Né? A maior parte por cristalografia, né, é, distração de raio-x. Né? É, mas, se você compara, mais um, por favor, com o número de sequências depositadas no Uniprot, mesmo que seja só com as sequências curadas do SwissProt. Isso é um, um, uma, uma quantidade ínfima né, de estruturas, e estruturas sempre, digamos, enviesadas para aquelas proteínas que cristalizam bem, etc. Então, isso é um, é um universo muito pequeno né, do que existe é, de, de diversidade, digamos assim, de proteínas que a gente gostaria de acessar. Mais um, por favor. Mas aí você pode contra-argumentar, não, mas o AlphaFold está aí, né? ele vai resolver todos os problemas. Né? E, você já devem ter ouvido falar, né? Em 2021, junho, julho, veio, foi a grande revolução, né, do uso da, da, da inteligência artificial, né, para fazer a predição de estruturas é, proteicas superacuradas, né? E de fato ele é excepcional. Mas, é, mais um, por favor, você ainda tem uma série de problemas, de questões, né, que o AlphaFold, ó, obviamente que isso está a, a, a metodologia e a abordagem está avançando, mas ainda tem muitos problemas, né? muitas questões é, que, que precisam é, ser abordadas de outras maneiras ou de maneiras complementares. Né? Então, é, complexos proteicos, né? a, a estimativa da acurácia dos modelos, proteínas é, engenheiradas, né? Dinâmica, enfim, tem uma série de questões né? que o AlphaFold é, falha né? ou não, não performa tão bem. E que a gente precisa é, ajudar de alguma forma. Próximo, por favor. Então, a ideia da, da, que a gente chama de biologia estrutural integrativa né, é você poder usar métodos é, não necessariamente de alta resolução, né, como são os métodos, digamos, padrão ouro, né, de cristalografia de raio-x, de ressonância, e a microscopia cada vez mais. É, Muitas vezes você tem informações dessas metodologias, mas são informações esparsas, né? Você não tem é, informação de alta resolução, mas tem alguma coisa uh, que não define uma estrutura de alta resolução, mas tem alguma informação. E, e você associando isso a outras metodologias complementares de baixa resolução, você consegue então uh, gerar restrições espaciais que te ajudam na modelagem, na geração é de modelos estruturais mais é, fidedignos, né, mais acurados, né? E obviamente que aqui entra meu, minha fala hoje o, o foco é em, em crosslinking químico, né, associado à espectrometria de massa. O Richard depois vai falar de troca de hidrogênio deutério. Então, junto com SACS, junto com Fred, outras N metodologias, a gente pode usar em combinação para gerar modelos então mais é, refinados, digamos assim. Mais um mais um. Então, eu gosto dessa frase, esse George Box é um estatístico britânico, né? Então ele, ele, ele diz: essencialmente todos os modelos estão errados, mas alguns são úteis. Então essa é a ideia, né? A gente quer gerar modelos úteis, não necessariamente vão ser a não vão ser, né, absolutamente a, a verdade absoluta, mas tem que ser bom o suficiente para nos fazer avançar. No conhecimento de mecanismos que a gente é, quer, quer investigar. Né? Pode ir mais um? Então, agora focando na espectrometria de massas como uma técnica né, de biologia estrutural integrativa, né, eu diria que a gente pode trabalhar ao nível de proteína. Né? Então, vocês vão ter, acho que com o Melani, né? alguma coisa de top-down. Então, análise de proteína intacta, quer seja em condições nativas ou naturantes, a gente não vai entrar nisso mas a maior parte das vezes, pelo menos em crosslinking né, e HDX também, a gente vai trabalhar com a abordagem bottom up, né? Com peptídeos, okay? Então a gente vai associar uh, a espectrometria de massa essa troca de hidrogênio e halogênio, pode fazer uma marcação também covalente, a gente não vai entrar nisso, ou a, o crosslinking químico que uh, vai ser mais o foco do, da minha fala. Mais um, por favor? Não, perfeito. Aí. As vantagens de trabalhar com espectrometria de massa como uma técnica de biologia uh, estrutural são: primeiro, a gente trabalha num ambiente é, native-like, né? A gente trabalha em solução, a gente faz as reações, tanto de HDX quanto de cross-linking em solução. Então, a gente consegue amostrar flexibilidade, mudanças conformacionais, como a, a, a espectrometria de massas que a gente faz aqui. É peptide-based, né? então também o tamanho do complexo, teoricamente, não é um problema, né? porque a gente leva isso a peptídeo. A, a gente usa muito pouca quantidade de amostra, então sempre que se fala em cristalografia, ressonância, a gente fala em miligramas, né? aqui a gente está falando em microgramas, então também permite né, acessar uma série de proteínas, mesmo que você não tenha ela né, como expressão recombinante, heteróloga com muita quantidade, eventualmente a gente consegue é, gerar dados estruturais. E é mais tolerante à heterogeneidade também, é, do que seria, por exemplo, para você conseguir cristalizar uma proteína. Né? Mais um, por favor. Oi? Mais, mais um. Então, cross crosslinking, né? Focando agora no crosslink. O que, que é? Crosslink é ligação cruzada, né? A ideia do crosslinking é: você tem aqui uma, uma proteína, mas poderia ser um complexo proteico. E a ideia é que eu uso um reagente, nesse caso, um reagente é homo bifuncional, então ele tem dois grupos reativos nas pontas, separados por um braço espaçador, uma cadeia alifática de do tamanho conhecido. E esses dois grupos reativos nas duas pontas vão reagir com resíduos específicos da sua proteína, a depender da especificidade desse grupo reativo, OK? Então, eu faço a reação de crosslinking, né, de reação cruzada com o meu reagente e se dois resíduos né, que são suscetíveis, digamos, à reação com esse agente, estão próximos o suficiente no espaço, é, e, e esse próximo suficiente significa a distância do linker estendido, né, digamos assim, é, eles vão reagir e isso vai, digamos, grampear né, a proteína, ou vai estabilizar ligações entre resíduos é, distribuídos espacialmente e que estejam próximos o suficiente. Né? Então, eu estou gerando. É, restrições de distância entre resíduos é, que estão localizados a determinadas distâncias no espaço. Okay? Então, o que. que... Mais um, por favor. Por que, que isso é importante? Né? Então, aqui eu estou mostrando um dos uh, crosslinks mais utilizados, né, que é o DSS ou o DS3, que é um, uma variante sulfonada do DS, DSS, só mais solúvel né, em meio aquoso. Então, aqui eu tenho. O grupo reativo é o NHS, ele vai reagir principalmente com aminas primárias, então vai basicamente lisinas, né, e N terminal, um pouco também em serinas, treoninas, mas basicamente lisinas, e ele tem um, um braço espaçador de 11 angstroms e um outro NHS na ponta, né? Então com isso eu tenho essa informação, por exemplo, se uma lisina reagiu com outra lisina numa determinada posição, eu sei o tamanho do braço da cadeia lateral da lisina a partir do carbono alfa, pode ser o carbono beta, eu sei o tamanho disso, eu sei a distância do linker, nesse caso 11 angstroms, e o tamanho da cadeia lateral do outro resíduo. Então, se esse. Volta um, por favor. Se esse uh, linker está uh, né, totalmente estendido, né, na, digamos, na, na, no cenário mais eh, eh, aberto possível. Eu teria, por exemplo, no caso de lisinas, um, uma distância máxima permitida, em torno de 27 angstroms, 30 angstroms, se você botar aí uma tolerância. De, que seria possível duas lisinas, ao no máximo 27, 30 angstroms de distância, reagirem-se si numa situação de, total, de extensão total do, do link. Okay? Vai mais um, por favor? Ah... Uh, Existem diversos é, crosslinks, né? Você pode escolher na dependência da se eles são, por exemplo, homobifuncionais, né? se eles reagem com o mesmo grupo funcional, por exemplo, aminas primárias, ou poderiam reagir com ácidos carboxílicos, com sulfidrilas, enfim, de uma, numa ponta e na ponta na outra ponta com outra especificidade. Então seriam hetero-bifuncionais. Tem é, crosslinks com um terceiro grupo é, para fazer uma uma, um enriquecimento por afinidade, e tem crosslinkers cliváveis, depois a gente vai falar um pouco sobre eles. Né? Então, varia a, a funcionalidade, a reatividade, né? o, o tamanho do braço espaçador. Então, tem crosslinkers mais compridos, mais é, curtos, uh, e se tem tags ou não, ou se são cliváveis ou não. Enfim, tem uma série de. É, o cardápio de crosslinkers é extenso, né? para a gente poder escolher, dependendo do que você quer é, avaliar. Mais um? Como é que é um workflow típico né, de um experimento de crosslinking? E aqui eu estou fazendo uma coisa bem simples, que é simplesmente com um complexo de duas proteínas. Né? Então eu tenho uma proteína azul aqui, uma proteína cinza. Elas interagem, fazem um complexo não covalente. Né? Então eu incubo isso com um agente de crosslinking que eu escolho, uh, por exemplo, um homo bifuncional que vai reagir com lisinas. Né? Lisinas é um, é um resíduo bom porque é muito frequente na maior parte das proteínas, né? Uh, e ele é um resíduo exposto né, ao solvente, então está bem acessível, então é bem conveniente trabalhar com um grupamento é, que reage a minas primárias. Eu estabilizo isso, então, covalentemente com agente de crosslinking e depois faço uma digestão enzimática, protocolo proteômico shotgun normal, ok? Tripsina, a gente segue adiante. E aí eu vou gerar uma série de produtos né, que são a, a maior parte dos peptídeos não sofreram modificação pelo crosslinker porque a reação de crosslinking é pouco eficiente né, então esse produto vai ser a gente chama de substequiométrico né, ele é pouco abundante o, o peptídeo que foi crosslinkado né, a maior parte vai ser peptídeos não modificados. Mas eu gero também esses essa população aqui, de, por exemplo, um peptídeo que reagiu é, com um crosslinking é, em dois resíduos do mesmo peptídeo, que a gente chama de loop link, eu posso reagir numa ponta do crosslinking e a outra hidrolisar, e eu tenho o um crosslinking propriamente dito, que são dois peptídeos que foram ah, ligados através de um agente de crosslinking. Essa é a informação que me interessa mais, né, que me dá a distância Nesse caso, entre dois peptídeos diferentes que podem vir da mesma proteína ou de proteínas diferentes. Okay? E aí eu sigo adiante, eu posso, eventualmente, fazer um enriquecimento, isso é mais ah, necessário quando eu trabalho com amostras muito complexas, né? Então, normalmente, eu uso troca cationica forte ou é, exclusão molecular e vou para análise de espectrometria. E aí, para a identificação desses produtos, eu preciso de um software específico para análise de crosslink, então não é o PatternLab, mas tem a mão do Paulo também, é o SimXL, tem N outros, mas a gente usa o SimXL, que foi desenvolvido pelo Diogo, sob a orientação do Paulo e do Fábio Gozo, que é um software específico para a busca de produtos de reação de crosslink. Pode ir mais um? Então, agora um foco um pouco mais é, atento né, aos produtos. Que são gerados né, depois de uma reação de crosslinking e a digestão é, por tripsina, por exemplo. Então, o que, que a gente tem aqui? Né? Eu tenho, por exemplo, uma proteína vermelha e eu tenho a proteína azul, que foram uh, formaram um complexo e foram estabilizadas por crosslinking. Então, como eu falei, eu tenho os peptídeos, por exemplo, in, uh, uh, links intra né? nesse caso aqui, entra um crosslinker. Que reagiu em dois resíduos do mesmo peptídeo da proteína vermelha. Eu tenho a mesma coisa na proteína azul. Eu tenho os, os que hidrolizaram e eu tenho esses aqui que me, me interessam, né? Então isso aqui, quando eu jogo no espectrômetro de massas, o que eu vou ter? Pode mais um, por favor? Eu vou ter esse tipo de espectro, que é um espectro de fragmentação de dois peptídeos ligados covalentemente. Então, assim, é muito parecido com o que a gente tem no espectro de um peptídeo tríptico, com a diferença de que são dois e que são ligados covalentemente por um agente de cross nesse caso, numa lisina. Né? Então, isso é um, é um espectro multiplex, né? não deixa de ser, como se fossem dois precursores que foram isolados e cofragmentados, sendo que eles têm uma ligação covalente entre, entre os dois peptídeos. Né? Isso é, é um problema muitas vezes, porque a identificação é, primeiro, a qualidade da fragmentação nem sempre é tão boa quanto um peptídeo único. Né? Normalmente, uma, um, um, um peptídeo fragmenta muito bem e o outro não fragmenta tão bem. Né? E a outra coisa é que a busca é feita, é, digamos, num, numa, num universo de é, quadrático que a gente chama, né? A gente tem que buscar por uma análise combinatória de peptídeos ligados cruzadamente, né? Não é, eu não busco um precursor, mas uma combinação de precursores, né, Juntos. Então isso dificulta do ponto de vista computacional a busca de candidatos, né? Quando eu tenho só duas proteínas, né? Como eu estou mostrando, simples, tranquilo. Quando eu tenho uma uma análise de amostras muito complexas, né, onde o meu banco de dados é enorme, você imagina todas as possibilidades combinatórias né, de candidatos a dois precursores ligados é, covalentemente. Então isso complica um pouco a situação. Mais um é, que tipo de, de, de questão né, a gente consegue responder com essa abordagem de crosslink em MS? Né? A gente pode analisar proteínas individuais, né? Como eu falei, então, com isso, ao, ao determinar, eu vou mostrar um exemplo disso, ao determinar distâncias máximas possíveis entre resíduos, eu consigo ajudar o enovelamento dessa proteína, digamos assim, em sílico, né? E gerar modelos estruturais da proteína, né? Eu consigo, ao trabalhar com complexos proteicos, inferir. É, topologia de complexos, inferir regiões de interface de interação, por exemplo, né? porque nessas regiões. Tudo bem? Nessas regiões eu vou ter mais proximidade né? entre os resíduos de proteínas diferentes. Né? E mais recentemente, na, sei lá, assim, nos últimos cinco, 10 anos, a coisa vai aumentando de complexidade e as pessoas já estão fazendo análises que eles chamam de protein wide ou proteome scale, né? que são. Análises de é, redes de interação proteína-proteína em vivo, né, ou em in, in né, onde você faz, a, a, usa agentes de cross link que são permeáveis à membrana celular e faz a estabilização das interações proteína-proteína é, numa situação, numa célula, por exemplo, num tecido, enfim, né, numa organela. Isso a, complica, como eu falei bastante, a interpretação, porque o, imagina o banco de dados que você tem que usar, para buscar os candidatos, né? E aí para isso pode mais um depois a gente vai voltar aqui. O que se tem usado bastante são esses cross links cliváveis, né? E é, eu não vou me atrever a entrar muito nessa seara, mas a gente tem a Mariana aqui que trabalhou lá no grupo do, do Bruce, né? Com cross linking em, em vivo. Então depois Mariana se você quiser complementar. Alguma coisa, eu te dou a palavra. Mas, enfim, com, com os crosslinks cliváveis, o que, que acontece? Você tem, nesse caso, a mesma coisa, né? o NHS nas duas pontas, sendo que esse linker ele tem ah, ligações amida aqui, no entorno dessa ureia do meio, que são suscetíveis à clivagem em fase gasosa. Então, quando eu induzo fragmentação é, do peptídeo. Em fase gasosa, eu também clivo, eu também é, é, tenho a fragmentação do linker. Então, o que eu gero, eu desfaço, digamos assim, a ligação covalente entre os peptídeos em fase gasosa. Então, o que eu tenho são dois peptídeos lineares, né? Que vão, de qualquer maneira vai ser um espectro multiplex, um espectro de fragmentação de dois peptídeos, mas eles não vão estar ligados covalentemente. Eu desfiz essa ligação covalente em fase gasosa. E aí, ao fazer isso, isso é uma, é uma clivagem não simétrica, né? então parte do peptídeo, por exemplo, o peptídeo rosa, ele pode é, sofrer fragmentação antes da carbonila aqui, da ureia, ou depois. Então, eu gero o peptídeo rosa com um, um pendurocalho verde, ou um pendurocalho verde mais esse laranjinho aqui, e a mesma coisa com azul. Eu gero. O, o peptídeo azul, com o calho maior ou com o penduracalho menor. Né? Então, isso é, me é, gera picos típicos de peptídeos que estavam ligados é, cruzadamente. Né? Mais um, por favor. Porque a diferença entre o calho maior e o menor, o maior é 111, o menor é 85, é 26 seis é, Unidades de, é, unificadas de, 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 de massa atômica. Né? Então, ao olhar o espectro de fragmentação, eu procuro por duplinhas ou dubletes com diferença de 26 unidades. Então, eu sei que esse é o, o sinal do peptídeo de um peptídeo, do rosa, por exemplo, e esse é o sinal do peptídeo azul. Então agora eu já o meu espaço quadrático de busca virou um espaço linear. Eu sei quem são os peptídeos que estavam ligados cruzadamente e aí facilita enormemente a minha interpretação do espectro de fragmentação. Então com essa abordagem de clivável é, tem se conseguido agora, ah, digamos, acessar é, amostras muito mais complexas do que simplesmente duas proteínas interagindo ou complexos é, menos é, complicados, né, com poucos elementos. Né? É, o problema dessa dessa abordagem ainda assim são os falsos positivos né o Paulo está trabalhando bastante nisso com o Milan, né uma abordagem bem legal paper, eu, eu vi o paper é submetido é, mas é de novo Paulo falou sobre isso né maneiras de você controlar o que você está gerando né o seu dado então eles é, fabricaram lá né com a com a FanLiu, né um um dataset de proteínas sintéticas digamos assim e fizeram as, as uh, misturas os crosslinks controlados de determinados sets de proteínas, né? então são sei lá quase 300 proteínas né, que são uh, digamos misturadas e crosslinkadas em grupinhos de oito. Então ele sabe, o software sabe quem é que que, que crosslinking você pode esperar entre proteínas, sei lá A e B, mas não pode ter crosslinking entre a C e a D, porque ela, eu não fiz isso. em... No meu tubo de ensaio. Né? Então, é uma maneira de controlar é, os falsos positivos. Né? Então, é isso que eles estão fazendo junto com o, o Milan, né? com o Scout, enfim, eu não vou entrar nisso, mas a, a coisa está evoluindo rapidamente nesse sentido. Pode ir mais um? Então, no, nos próximos, é, sei lá, dez minutinhos, o que eu quero fazer com vocês é, é mostrar uma aplicação dessa abordagem num modelo muito simples que a gente tem lá no, no laboratório. É, mas é, que ajuda a entender, né, a, digamos, a, o poder dessa, dessa metodologia. Né? Então, a gente trabalha lá no laboratório há muitos anos com essa resistência natural de alguns animais a, a venenos de serpentes. Né? Então, a gente, tanto serpentes quanto mamíferos, aqui é um marsupial, um gambá, eles são naturalmente resistentes ao envenenamento por serpentes. E isso se deve, em grande parte, à presença de proteínas antiofídicas, né, proteínas que são antitoxinas, proteínas circulantes que são antitoxinas. E a gente é, isolou uma série delas, estão aqui o nome delas em vermelho, e uh, nenhuma delas tem é, estrutura é, tridimensional, através de métodos clássicos, né, é, determinada. E é, tem uma série de problemas para a gente conseguir, quer seja cristalizar, quer seja determinar por ressonância. Então, eu vou mostrar para vocês dados dessa proteína aqui, que chama DM64, que foi isolada desse gambá, e é uma proteína com atividade antimiotóxica. Então, é um inibidor de miotoxinas de serpentes. Okay? Pode ir mais um? Então a motivação é que a gente acredita né, que essa defesa bioquímica natural é uma fonte né, de templates, de scaffolds interessantes, né, obviamente, para produzir eventualmente uma. Uma droga terapêutica né, antiofídica, mas pode mais um. A gente não tem informação estrutural sobre essas uh, proteínas, já ter, são, tentamos uma série de coisas, mas principalmente porque elas são grandes e glicosiladas, elas são desafiadoras né, para os métodos clássicos de determinação de estrutura. Mais um. Então, usando é, a espectrometria, mais um, por favor, a gente é, tentou né, inferir alguma coisa sobre o mecanismo. Como que essas antitoxinas inibem as toxinas de veneno? Né? Pode mais um? Então aqui mostrando num gel de eletroforese é, desnaturante, né, com SDS, a, eu tenho um inibidor aqui, é uma proteína de 64 quilodaltons, e a miotoxina, uma proteína de 14 quilodaltons. é uma interação não covalente, né, quando esse esse complexo se forma, então no gel com SDS eu não vejo a interação e quando eu estabilizo isso com o um agente de crosslinking é essa banda aqui é, isso foi estabilizado covalentemente, então eu vejo o complexo migrando no, no gel e ele não é desfeito. Quando eu faço o processamento desse complexo estabilizado, digerido e por espectrometria mais um e analiso no software no SimXL, mais um por favor o output do software, o que ele me dá é esse tipo de imagem de mapa que a gente chama de bidimensional. Então, aqui eu tenho nos retângulos coloridos a ilustração, né, digamos, da, do inibidor, que são cinco domínios tipo imunoglobulina, essa é a família, né, um fold uh, tipo imunoglobulina que eu tenho no inibidor, e aqui a miotoxina, que é uma, uma proteína menorzinha, né? e cada linha dessa significa que é um cross-linking. Que eu identifiquei por espectrometria de massas entre um resíduo da miotoxina, por exemplo, e um resíduo da DM64, que é o inibidor. Né? E a mesma coisa, essas linhas vermelhas são crosslinks identificados entre resíduos dentro da mesma proteína. Então, por exemplo, esse crosslink me indica que no espaço tridimensional, esse resíduo tem que estar espacialmente próximo desse, a no máximo 30 angstroms, por exemplo. Okay? Porque, senão, essa reação não seria viável, né? possível, porque tem uma distância máxima permitida. Então, isso me ajuda a dobrar essa proteína no espaço tridimensional. Né? Mais um, por favor? Então, o que, que a gente fez? Primeira coisa, voltando a, a Grazi e Paulo também, os controles, controles, controles. Né? Então, a primeira coisa, vamos ver se, os, se o controle funciona, né? se a gente está é, trabalhando direito. Então. Sempre que a gente analisa um complexo, idealmente, um dos parceiros do complexo, a gente quer que tenha estrutura conhecida. Né? É, e, nesse caso, nosso, a nossa toxina tinha um PDB. Então, aqui está a estrutura. Pode ir, mais um? E o que a gente fez? Mais um, por favor? O que a gente faz é pegar a lista de crosslinks observados na toxina, né, intra-toxina, e tentar medir. Na estrutura cristalográfica, se as distâncias observadas entre os resíduos que reagiram eram, eram permitidas, né? eram possíveis. Né? Então, foi isso que a gente fez. A gente mede usando esse software Topolink, desenvolvido é, pelo pessoal lá de, da Unicamp. A gente mede tanto as distâncias euclidianas, ou seja, a menor distância entre os dois pontos, quanto as distâncias topológicas, ou seja, as distâncias que. É, é, obedecem, digamos assim, à superfície de é, exposição ao solvente da proteína. Mais um. E, quando a gente faz isso, a gente vê que 73% dos links observados foram validados, ou seja, estavam dentro da distância máxima permitida. Então, a saída do programa diz assim, ó, resíduo, a lisina número, sei lá, estou um, uh, lendo aqui, lisina 7 fez link com a lisina 19. E a, a distância, quando eu meço na estrutura cristalográfica, é de 15 angstroms. Quando a distância máxima permitida seria 21. A gente usou uma distância calculada um pouco mais restritiva aqui. Então, legal. Né? Podia ter até 21. E eu medi 15, estou dentro do permitido, está validado. Né? E, se você olha o que não validou, são regiões de alça, regiões de loop, de maior flexibilidade. Legal, lembra que a gente faz a reação em solução. Então, a gente está mostrando flexibilidade também. Eu não espero que eu tenha 100% de validação. Mais um. Quando a gente vai para o desconhecido, que é o inibidor, aí complica um pouco, né? porque eu não tenho referência propriamente. Né? Então, o que a gente fez foi: a gente não tem nada com homologia é, disponível no, no banco de dados. Né? A, a identidade de sequência do que tem lá é sempre menor que 25%. Uh, então, o que o Francisco, o Chico, que é nosso, nosso colaborador lá do laboratório que faz essa parte, fez foi uma modelagem por threading, né, fazendo, é, baseado em é, conservação de elementos de estrutura secundária, para tentar fazer um modelo enovelado do, do nosso inibidor, usando como modelo um fragmento de titina, que era o que tinha parecido né, com, com cinco domínios tipo imunoglobulina depositados no PDB. Mais um. E aí o que a gente vê é que obviamente o modelo gerado é bem contaminado, né, pelo template, é uma coisa esticada, uma linguiça assim de cinco domínios tipo imunoglobulina, e quando você coloca o dado de crosslinking nesse modelo, nitidamente as distâncias medidas entre domínios chegam facilmente a 80 Å, 100 Å, que é totalmente fora do que seria fisicamente possível. Então, Claramente, o que eu estou fazendo aqui é usando o dado de Crosslinking para descartar modelos que estão absolutamente errados. Então, uma das coisas mais simples que você pode fazer com cross é isso: usar para dizer, olha, ele não vai te dizer esse modelo está certo, mas ele vai dizer esse modelo está muito errado. Ele não tem nada a ver com o que acontece em solução. Foi isso que a gente viu. Não pode. Eu não estou errando assim. Porque... Eu tinha o meu controle da minha toxina, eu sabia que eu estava trabalhando bem. Então, se eu estou vendo 100 angstons aqui, é porque não sou eu que estou errada, é o um modelo que não está, não, não corresponde ao que existe em solução. Mais um? Então, o que a gente fez alternativamente foi: ah, vamos. Ah, então não tentar fazer um, um threading da proteína inteira com os cinco domínios, mas vamos enovelar, modelar cada domínio individualmente, porque isso é tranquilo. E a gente usa o dado de cross para docar os domínios uns contra os outros, porque o problema principal foi como posicionar os domínios no espaço tridimensional. Não enovelar propriamente não era o problema, cada um individualmente. Então foi isso que foi feito, mais um Uh, e depois isso foi filtrado, com uma série de parâmetros de qualidade, etc. Mais um, já estou terminando. Então, aqui, olha, a gente vê a miotoxina é, representada aqui em ciano, e cada linha dessa verde são, é um crosslinking, por exemplo, observado entre essa lisina e essa, que aproxima, né, foi usada para docar o domínio 5, por exemplo, da do inibidor a miotoxina. Né? Então, esse. Quando você inclui dados de cross-linking para fazer esse docking, eu restrinjo o meu espaço conformacional de busca, né? eu, eu diminuo os meus graus de liberdade que eu tenho que usar no docking. Né? E é muito mais é, é, digamos eu, eu, eu trabalho numa, num cenário muito mais realista, porque eu estou incorporando dados empíricos, né, experimentais, num modelo uh, computacional, né? que não, é, não vai ser meramente computacional. Mais um. Então, depois vi, a gente veio com outro domínio, uh, também guiado pelos cross empíricos, empíricos, né? mais um, e assim sucessivamente. Então, no final a gente tem um modelo docado, né? ao mesmo tempo docado o inibidor com a toxina e a, o inibidor é uh, novelado, digamos assim, usando como uh, ponto de referência a miotoxina que tinha a estrutura cristalográfica. Nesse modelo, a gente conseguiu uma validação de 70% dos crosslinks observados, né? Mais um. Se você compara com o um modelo, nesse meio tempo apareceu o AlphaFold, e ele também a gente usou para fazer o um modelo da DM64, sem incorporar dados é, empíricos, né? E a gente usou os dados de crosslinking só para filtrar esse modelo, e a nossa validação é de 35% nesse modelo. Então, assim. É, se a gente tomar como parâmetro de qualidade né, o percentual de validação de links, a gente está melhor do que o AlphaFold. Então, de fato, o AlphaFold tem problemas com proteínas muito, ah, digamos, ah, multidomínios, multi com flexibilidade, etc. Né? Na, ainda no, a performance não é, é tão boa quanto a gente gostaria. Né? E é isso que a gente está vendo aí também. Mais um? Então, no final, esse é o um modelo docado, né, o inibidor em. Em representação de superfície docada com a miotoxina, mais um. e Enfim, são detalhes mecanísticos, mas a gente chegou, mais um, em, em uma proposta de mecanismo de inibição que envolve o inibidor tá, interagindo com, re, com uma região da toxina que faz a ancoragem da toxina na membrana. Então, lembra que isso é uma miotoxina, então, se eu impenso a ancoragem na membrana né, sarcoplasmática, esse é um, é um primeiro momento de, de inibição. Né? E a outra, uh, outra coisa que eu consigo visualizar é que a interação também se dá num, numa interface que é usada é, pela toxina para dimerizar. Então, a toxina dimerizada é muito mais tóxica do que ela é monomérica. Então, se eu impeço essa dimerização pela interação com o inibidor, também eu diminuo a toxicidade, em princípio, da minha toxina. Então, a gente propôs nesse trabalho que a gente publicou no passado através dessas abordagens né, de, de biologia estrutural integrativa, mecanismos é, de ação, dois, dois mecanismos de ação que fazem sentido do ponto de vista biológico, né, e que obviamente vão ter que ser validados agora é, mais para frente. Mas pelo menos digamos deu um norte de como que esse inibidor poderia estar interagindo com, com a toxina. Mais um. Então, é isso. Assim, a mensagem final é a importância né, da, estrutura, da biologia estrutural integrativa para a gente avançar no conhecimento de mecanismo de ação, né, com uh, proteínas que a gente não tinha acesso antes por técnicas clássicas, né, pelas limitações, principalmente do ponto de vista de preparação de amostra. Mais um. E, obviamente, que esse trabalho envolve muita gente né, é, lá do laboratório. É, o Francisco, que é a pessoa mais envolvida com modelagem, com docking, né? a gente, ele fez bastante coisa também com simulação de dinâmica, que eu não mostrei aqui. O Richard vai falar agora sobre o HDX, enfim, Perales, todo o grupo. Uh, o Paulo Carvalho, que está sempre interagindo com a gente muitíssimo, nosso parceiro, amigo, é, muito legal. Fábio Gozo, Mariana, que está representando, o nosso eterno professor de crosslinking linking de HDX e de tudo mais. Um abração para ele. É, Diogo, uh, que trabalhou, né, desenvolveu o SimXL. Pessoal da Dinamarca, onde eu comecei essa história, do grupo do Peter, do Thomas, né? colaboradores, enfim, essa parte eu não mostrei, mas nossos colaboradores da Costa Rica, do Bruno, que forneceu a miotoxina. Então, é isso. Uh, acho que é, espero ter passado a mensagem assim, da importância ou da, dessa outra vertente, digamos assim, da espectrometria de massa, como uma ferramenta analítica de biologia estrutural, é, que permite né, a gente é, gerar outras informações, mas também importantes né, para compreensão de mecanismo. Né? Ok, era é isso. Tá é, boa tarde a todos. Então, é um prazer estar aqui e agradecer o convite do pessoal aí da, do BR Prot, da Universidade Federal do Pará, que organizou o evento. Fantástico, estou muito feliz de estar aqui. É, então, eu, boa parte do meu trabalho já foi feito pela, pela Ana Gisele, né? essa parte inicial introdutória. Eu estou aqui na dúvida se eu olho para a esquerda ou se eu olho para a direita. É, aqui aquele parece que tem. A qualidade da imagem está um pouco maior, melhor ali, né? Enfim, a cadeira na frente. Vamos tentar por aqui, se ficar ruim, eu vou para o outro lado. <laughs> Bom, então, próximo slide, por favor. É, como a Ana falou, é, o que a gente está apresentando aqui na sessão são técnicas baseadas em espectrometria de massas que fazem parte do que a gente chama da biologia estrutural integrada. Quando é, eu estava no doutorado, é, bom, a espectrometria de massas ainda estava, especialmente para a biologia estrutural, ainda estava engatinhando. E se a gente queria passar da determinação da estrutura primária, né, que era o sequenciamento na época pela química de Edmond, a espectrometria também ainda estava chegando nisso, né, se estabelecendo. É, as opções eram é, cristalografia, ou seja, toneladas de proteína purificada para você eventualmente não conseguir um cristal e não conseguir uma estrutura, e ressonância magnética nuclear, que envolve hum, dificilmente você consegue fazer, ainda mais com uma proteína é, maior do que é, 20, 30 kD, você vai conseguir fazer sem envolver é, expressão heteróloga. Então você realmente é, obter a, a estrutura tridimensional da proteína nativa, digamos assim, em geral é, é não Você não consegue, né? Ou, em alguns casos, com moléculas menores é que você consegue. Então a biologia estrutural integrada, ela vem preencher essa lacuna, onde você tem a informação vinda de diversas técnicas, além das, do, das técnicas consideradas padrão ouro, como cristalografia e ressonância, mas você tem então, a cross como a Ana acabou de apresentar, e a troca hidrogênio-deutério acoplada a espectrometria de massas, além de outras que já estão é, se estabelecendo cada vez mais, como a criou eletromicroscopia. É, e, obviamente, você tem sempre o suporte né, e vai tentar validar os dados em sílico de modelagem é, e, eventualmente, dinâmica molecular. Estou é, ainda Bom, então eu já vou direto, dado que o tempo é curto, então algumas aplicações possíveis da troca de deutero hidrogênio é, acoplada à espectrometria de massa estão relacionadas a avaliar a conformação né, de proteínas individuais ou quando essas proteínas estão em complexo. É, e dentro dessa questão da conformação, a gente também pode falar da determinação da ocorrência de, ev de eventos alostéricos, de alosteria né, durante é, decorrente da interação, determinar as interfaces de interação é, entre, ou seja, os sítios proteicos envolvidos na ligação dessas moléculas. Uma coisa muito importante que é uma das aplicações bastante interessantes da, da, da troca. Do... Vou começar a chamar de HDX daqui para frente: de HDX, é, é monitorar a dinâmica é, dessa interação e a dinâmica, eventualmente, de, de, do enovelamento proteico. E que tem sido utilizado também bastante, na, ou cada vez mais utilizados na indústria farmacêutica, é, é a avaliação e é, caracterização estrutural de né, ou bioprodutos. Às vezes, especialmente com anticorpos monoclonais. Então, quando estão sendo produzidos, você quer eventualmente aferir se o teu produto adquiriu a estrutura é, terciária esperada, né? Comparativamente com o que seria o anticorpo, digamos assim, nativo, na forma nativa, e uma, das, uma forma é, mais precisa ou acurada de fazer isso, que vai além né, da, da, das técnicas é, tradicionalmente utilizadas, e que utiliza pouca amostra, é o HDX acoplado à espectrometria de massas. Bom. Então, nesse, nesse artigo aqui de 2019, que é um Nature Methods, aonde eles estão estabelecendo quais são os critérios importantes que você deve levar em consideração quando você faz os experimentos de HDX, enfim, os controles, etc., eu achei interessante essa figura, mostrando que você já tem na literatura vários trabalhos aferindo a, é, estudando né, com HDX sozinho ou é, conjuntamente a outras técnicas. É, da biologia estrutural integrada, é, diversas, nessa célula eucariótica aqui, a gente pode ver, em diversos é, fenômenos, seja, sejam eles na, no núcleo da célula, ou na mitocôndria, na membrana, né, muito aplicado também para estudo de prote, proteínas é, de membrana. Quando você tem limitação com outras técnicas, você consegue, eventualmente, também com, utilizando HDX-MS. Próximo slide, por favor. Bom, então, como. É o foco dessa apresentação, que é a biologia estrutural baseada em espectrometria de massas. A Ana falou da parte de crosslink, que na realidade, que o crosslinking químico, com ele você consegue, uma das coisas que você consegue identificar em relação à interação entre duas proteínas é a circunvizinhança né, dessa interação, é, mas você é, tem que necessariamente fazer uma, uma reação química. E estabelecer ligações covalentes. Já com o HDX, você pode é, aferir realmente a interface de interação entre essas moléculas, sem introduzir é, modificações químicas ou ligações covalentes, etc. E apenas com a troca, como o nome diz, do hidrogênio que está é, na estrutura da molécula pelo seu isótopo. É natural, deutério. Bom, e como a Ana já falou com relação ao crosslinking, no caso do HDX também, a gente tem uma série de vantagens é, em relação às técnicas tradicionais. Próximo. Então, apenas relembrando, né, eu percebi que já tem bastante gente aqui com experiência em espectrometria, mas talvez haja alguns que é, estão vendo isso pela primeira vez. É. É, quando a gente está utilizando a espectrometria, especialmente quando a gente está é, estudando peptídeos e proteínas, quais são o, o, os átomos que são importantes nas estruturas de proteínas? Carbono, hidrogênio, carbono, nitrogênio, oxigênio, hidrogênio e enxofre nas, nas cadeiras laterais de metionina e é, cisteína é, E quando a gente olha um espectro de massas, como o Thiago falou, ele estava fa falando sempre batendo a tecla da massa monoisotópica. Né? O que, que é essa história da massa, relembrando, a massa monoisotópica? A gente, quando está, pelo menos eu me lembro do segundo grau, quando falava: ah, qual é a massa, olha aí a tabela periódica, qual é a massa do carbono? Ah, da 12,057 alguma coisa mas se você me perguntar para o Tiago qual é a massa monoisotópica do carbono, ele vai te dizer que é 12,000000. Convenção. É. E o que quer dizer isso? Porque o, carbo o carbono, a massa monoisotópica do carbono é a massa do isótopo estável mais abundante do carbono. Tá? Assim como a massa monoisotópica do nitrogênio é a massa do isótopo estável mais abundante do nitrogênio. E assim sucessivamente, ok? É, então, quando a gente olha para a massa monoisotópica de um composto, é a massa desse composto, dessa, dessa moléca, da molécula, composta apenas todos os seus elementos, tem que ser a forma monoisotópica, tem que tá estar tá compondo essa molécula. Tá? É e isso é importante porque com a espectrometria a gente consegue determinar essa massa monoisotópica e é por isso que a gente vê aquele envelope isotópico né quando, quando o Tiago mostrou também aonde o, o pico o primeiro pelo menos para peptídeos né, o pico de menor massa é aquele que é apenas composto pelos elementos todos na sua forma monoisotópica e isso é muito importante para a gente depois fazer as identificações em sílico, que todos os cálculos são baseados na massa monoisotópica que facilita a identificação. Bom, próximo, por favor. Então, lembrando aqui são uns exemplos, né? Então, que a gente está sempre trabalhando com a massa monoisotópica. Mas eu estou querendo chegar nisso, estou relembrando isso, mas também para indicar para vocês que uh, como é que é essa abundância relativa da forma monoisotópica e da ocorrência do seu do isótopo com um, o próximo isótopo com um nêutron a mais. No caso do carbono, para cada 100 átomos de carbono, a gente vai ter uma é, molécula de carbono. Um, desculpa, um átomo de carbono 13. E no caso do hidrogênio, que é o importante aqui, para cada 100 átomos de hidrogênio, apenas 0,01% é, né, será de deutério. Ou seja, naturalmente, você não tem, você dificilmente quando é, fizer uma análise desse peptídeo por espectrometria de massas, você vai estar enxergando a forma, o pico, com, é, um, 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 com a incorporação de pelo menos um átomo de deutério, naturalmente. Ok? Então isso é importante, estou lembrando, isso é importante, próximo slide, por favor, porque a técnica, ela é toda baseada nisso. Naturalmente, a maior parte das moléculas elas vão estar com hidrogênio você não tem deutério ocorrendo na tua análise então quando você vai incubar a sua amostra numa solução deuterada você vai incorporar deutério isso é uma coisa que você está fazendo artificialmente tá ou seja não é uma coisa que está ocorrendo naturalmente então se você detectar esse tipo de coisa é porque está ocorrendo no seu experimento você não há um efeito confundidor é, e, como a gente está falando de espectrometria de massas, a diferença de massa entre o hidrogênio e o deutério é de um Dalton. Isso é detectável. A gente vai conseguir detectar. Então, a técnica é aplicada. Próximo slide, por favor. Importante também lembrar que cerca de 50% dos átomos de hidrogênio é, desculpa dos átomos encontrados em proteínas. São hidrogênio. Então, eles estão amplamente distribuídos. E eles têm uma importância fundamental, porque eles participam de ligações de hidrogênio, que são ligações que estabilizam os elementos de estrutura secundária e terciária das proteínas. Além disso, estão envolvidos em interações não covalentes e participam de catálise enzimática. Ok? Próximo, por favor. Bom, isso ficou um pouco pequeno. Essa representação aqui é de um tetrapeptídeo, então alanina, metionina, tirosina e prolina. Você tem, então, a representação do backbone peptídico e as cadeias laterais. O que eu estou te, tá tentando mostrar, que tá um pouco, ficou um pouco pequena, não sei se vocês estão enxergando. Em vermelho são todos, os, em teoria, todos os, em teoria não, todos os hidrogênios que estão presentes nesse tetrapeptídeo, estão em vermelho. Então, se você fala que você vai fazer troca de eutero e hidrogênio, você consegue trocar todos esses hidrogênios? Não. Na realidade, os hidrogênios que são passíveis de troca, quando você botar essa molécula que está em solução aquosa, é, H2O, numa solução deuterada, é, são todos os hidrogênios das cadeias laterais, que trocam, su, trocam rapidamente, e os hidrogênios das ligações amídicas. O carbono alfa, os hidrogênios do carbono alfa, não vão trocar. E também no caso da prolina, como é um iminoácido, você também não tem a troca do você não tem a ligação, o hidrogênio ali para trocar na ligação amídica. E depois, o que, que vai acontecer? É, teoricamente, você teria um, seria um pouco difícil de analisar isso se você trocasse todos esses deutérios depois, para você saber quem trocou e aonde em que posição que é mas Mas depois, quando você vai fazer a análise. Você vai injetar isso na sua cromatografia líquida. Ocorre que aqueles hidrogênios que trocaram, os deutérios que trocaram, foram trocados na cadeia lateral. Os hidrogênios foram trocados por deutérios na cadeia lateral. Eles trocam muito rapidamente, mas eles destrocam também muito rapidamente. É o, famado, é o famoso back exchange quando você vem para uma solução aquosa que é a solução da sua cromatografia. Então, com isso você não consegue. É, você não tem tempo suficiente. Na sua, na sua análise, para avaliar. Isso nunca é avaliado. Então, o que você está avaliando na troca de é, hidrogênio e deutério são os deutérios que entram na ligação amídica. tá ok? Bom, próximo, por favor. Foi? Tá. Tá. Então, uma representação é, simplificada do que está acontecendo. A sua proteína está aqui, está na, tá, tá na conformação, no momento X. Mas como a Ana mostrou, a, a proteína não é uma estrutura é, estática, né? Ela tá, pode estar, tá, digamos assim, respirando em solução. Ela pode as, as, as ligações de hidrogênio podem ser feitas, desfeitas e refeitas ao longo do tempo nessa, nessa movimentação da molécula. E quando você tem então essa abertura, digamos assim, quando esse hidrogênio, por exemplo, esse hidrogênio aqui nessa posição é exposto, ele é passível de ser trocado por deutério, porque a proteína vai estar tá numa solução concentrada de deutério. E com isso você consegue fazer uma cinética, né? você vai acompanhando essa troca ao longo do tempo e você vai acompanhando isso no espectrômetro de massas. Então, é, esse tipo de, de troca, ele no, normalmente, e eu não vou entrar em detalhes, você tem três tipos possíveis de troca seguindo o X1, X2 ou uma misturada. Na maior parte das vezes, o que a gente vê é a troca do tipo X2, ou seja, a proteína ela não abre completamente e todos os deutérios são trocados. Ela abre um pouquinho, pode trocar um pouco de deutério, mas ela volta a outra posição, aí para de trocar. Daqui a pouco ela abre um pouquinho mais, aí troca mais um pouquinho. Então, normalmente, esse é o tipo de troca aqui, modelo, né, de troca. O X1, quando ele ocorre, ele ocorre é muito comum o ocorrer ocorre esse tipo de troca em proteínas que perderam regiões da proteína que perderam a sua conformação. Então, se tiver presente a de proteína desnaturada, nesse caso a troca é quase que de uma vez, entendeu? Então, esse tipo de dinâmica, né, das, das regiões, das estruturas, você pode acompanhar pela troca de hidrogênio hidrogênio. Próximo slide, por favor. Então, só para vocês é uma representação gráfica disso, né? seria um experimento teórico, a troca é X2, a, a cinética de troca é X2 ao longo do tempo, então o tempo você, você faz isso em relação ao tempo zero, então o envelope isotópico em 10 segundos, digamos assim, tempo 10 segundos, 100 segundos, 1.000 segundos, 10 mil segundos, que seria são tempos que normalmente a gente usa no laboratório. Vocês percebem que o envelope isotópico desse peptídeo está sendo deslocado para a direita. Ao longo do tempo, ou seja, você está tendo incorporação de deutério ao longo do tempo nesse peptídeo. Está claro? Já se fosse uma troca do tipo ex 1 o que acontece? Na hora que há abertura, quando você ensaia em 10 segundos, você já teve a troca. Boa parte das moléculas já foi totalmente de um estado para a incorporação total no outro. E assim sucessivamente. Okay. É, no próximo slide, por favor. Tá. E essa troca é, ela é extremamente dependente do pH né, e da temperatura. Então, normalmente, quando a gente faz os experimentos, a gente põe a nossa proteína ou o complexo, né, as proteínas ou o seu complexo para incubar em deutério, uma, uma solução concentrada de deutério, a gente faz entre pH 7, e 8, que é o pH fisiológico. Então, você tem essa escala aqui, é logarítmica. Então é, a gente percebe que nesse pH são quatro ou cinco ordens de grandeza a mais do que quando tem o um mínimo, né, aqui onde você não tem troca. Então você garante a troca máxima nesse pH e nessa temperatura, talvez 25 graus, e você deixa então ocorrer essa troca para depois fazer o quê? Você tem que ter incorporação, mas depois você tem que parar essa incorporação né, para você poder ensaiar. Então, e você não quer que tenha o quê? A volta, o back exchange, para que você dê tempo de você chegar no espectrômetro e você olhar quantos deutérios de foram incorporados e ter, por consequência, em consequência, a informação que você quer sobre a estrutura, como está a estrutura estruturada aquela região da sua proteína. Então, em geral, você para a reação com um pH 2,5 e trabalha sempre em temperaturas é, a zero grau Celsius. Às vezes até você tem sistemas mais atualizados que o pessoal trabalha a menos 10, menos 20, enfim, mas isso não importa. Próximo slide, Tá. Então, a ideia é essa, ao longo do tempo, você vai acompanhando é, como é que está essa dinâmica de incorporação de deutério. Você vai te dizer o quê? Que regiões que são mais expostas, ou é, que tem regiões que são menos estruturadas, né? É, elas vão elas vão trocar o deutério mais rápido vão trocar o hidrogênio por deutério mais rapidamente do que regiões protegidas que, que ou seja aquelas que por exemplo podem estar em interação quando você tem duas moléculas a molécula sozinha dois ligantes do, duas moléculas é so, e quando estão sozinhas você tem um padrão de incorporação de deutério mas quando você forma o complexo na região em que elas estão interagindo você impede a incorporação de deutério e aí quando você compara uma condição com a outra, você consegue inferir regiões de interação entre aquelas duas moléculas. Próximo slide, por favor. Então, o experimento. Ele, como eu falei, é uma cinética, você vai incubar a sua proteína nas condições iniciais, na condição em solução aquosa e depois você vai ensaiar seja ela é, sozinha ou quando em complexo. É, vai deuterar ao longo do tempo e de vai quebrar, né, você vai interromper essa, essa, essa rea reação de incorporação de deutério, né, que é o a a quente, você vai quebrar, às vezes você pode fazer até, é, aí você tem duas formas, né, você pode tentar fazer uma coisa que é menos comum, que é a troca, o HDX, da proteína íntegra, é a global, e mais comumente a gente faz Avaliação da proteína, dos peptídeos, né, clivados dessa proteína. E a hidrólise você faz então com pepsina, que é uma enzima que, que tem atividade enzimática em pH ácido e funciona bem a baixa temperatura, que são as condições que você precisa trabalhar para evitar o back exchange, né. Esses peptídeos, então, é, são avaliados, é, são separados na nanocromatografia e é, injetados no, no espectrômetro de massas e você tem, então, os espectros de incorporação de deutério ao longo do tempo, e finalmente você vai graficar os plots né, de incorporação de deutério das formas dessas proteínas livres, um tipo de experimento, né, quando a proteína está livre ou está em complexo. Então, nesse caso aqui, um exemplo, né, é, nesse caso aqui, a proteína, quando está é, livre, e quando ela está complexada, esse peptídeo aqui, você vê que você incorpora menos deutério. No eixo Y, é, é, é o, o aumento de massa em função da incorporação de deutério. Então, isso indica que essa região está envolvida na interação entre as duas proteínas. Próximo slide, por favor. É, então, reforçando, é uma técnica que vai permitir a confirmação dos elementos de estrutura secundária, e isso é importante por quê? Porque se você tiver... Uma dessas proteínas, ou ambas, aonde você está trabalhando com modelos, né, com dados em sílico, você pode comparar os seus dados experimentais com o que foi, está sendo proposto como modelo de estrutura, e você pode refutar vários modelos. Esse modelo aqui não vale, porque não está batendo com o que está acontecendo é, ali em solução. É, não, anterior, por favor. É, e você também, então, pode mapear a dinâmica de uma proteína, independentemente se ela tá em complexo ou não, ao longo do tempo, né? porque você está trabalhando, então, com ela em solução, diferentemente, por exemplo, de cristalografia de raio-X, né? Quando você tem um cristal, ele está imobilizado. É... E, bom, como a gente já falou, a inferência de regiões de interação. Próximo, por favor. É, e aí, para fazer esse tipo de experimento, a gente desenvolveu, né? É... Quer dizer, eu peguei o um, um modelo do, do que a gente chama, foi carinho, carinhosamente chamado de habilidade trapizonga no laboratório. E yeah. você. E isso vem esse projetinho original, digamos assim, vem lá da, da Universidade de, de, é, do Sul da Dinamarca, né, Onde eu estive lá também um tempo, eu vi o pessoal fazendo. Então, basicamente, é aquela história. Você tem que fazer uma cromatografia em a baixa temperatura, zero graus. Então, como é que você faz isso? Essa aqui é o esquema da nossa trapisonga. Você tem o, é um, é a cromatografia de fase reversa, a gente tem aqui as bombas com as fases móveis que vão empurrar esse tanque aqui. Eu vou mostrar já para vocês. É um cooler, né? De, às vezes você leva isso para a praia com cerveja. Nesse caso aqui, a gente tem as nossas as nossas colunas e trap columns e, e, e loop de injeção tudo mergulhado nesse tanque que vai estar a zero graus então você vai injetar a tua amostra é, na daqui você injeta tem um loop de injeção ela vai para uma coluna de pepsina em linha então a digestão enzimática é feita em linha e os peptídeos que são gerados aqui eles são injetados numa coluna de fase reversa que está aqui no gelo e acoplar depois esse sistema ao espectrômetro de massas. Próximo slide, por favor. Então, basicamente é isso: aqui é o cromatógrafo, né? Aqui está o tanque a zero graus. mostrar E essa tubulação toda aqui de metal é para a fase móvel, antes dela chegar na amostra, dar tempo dela circular nessa, nessas, nessas tubulações e você equilibrar a temperatura, que aqui está a temperatura ambiente, ficar a zero grau antes de entrar em contato com a sua amostra. Próximo slide, por favor. Enfim. É, mais detalhes: o tanque né, com a serpentina, que é zero grau, a amostra é injetada, vem para essa coluna de pepsina. No próximo, por favor. Enfim. Então, essas etapas todas que a gente está falando, que envolvem cada etapa dessa, tem N possibilidades, técnicas diferentes, otimizações que você pode fazer, e que eu não posso entrar em, é, em detalhe aqui em 30 minutos, que eu acho que é o tempo total que a gente tem mas basicamente é o que você tem que sempre é, levar em consideração no seu experimento o tipo e são as limitações, né? para o tipo de sistema que você tiver no seu laboratório, é, dependendo das opções que você tiver disponível, você também vai ter limitações é, em termos é, do, do, da qualidade, né? e da complexidade do dado que você consegue gerar. Tá? Então relembrando, você prepara a amostra, você é, marca com HDX para a reação, digere Separa no HPLC a zero graus, obtém seu, seus, seus é, envelopes isotópicos de incorporação da cinética, e depois você analisa os softwares, sejam eles comerciais ou disponíveis. Próximo slide, por favor. E a gente aplicou isso, então, é, é, para um dos. Foi numa tese doutorada de uma aluna também, nessa linha de pesquisa dos inibidores naturais de venenos de serpentes. No caso, esse inibidor, próximo slide, por favor, ele uh, é um inibidor que, na realidade, está invertido o slide. Então, essa, essa aqui é uma enzima, é uma hemorragina, que a gente chama, é né, responsável pela maior parte do, do efeito hemorrágico do veneno da serpente e chama-se jaradagina, é uma metaloendopeptidase com três domínios, tá? uma glicoproteína de 50 kd e ela é inibida. Próximo slide por um inibidor natural que é purificado do plasma da própria serpente. Tá? É um inibidor com ah, cerca de 46 kDa de massa molecular e dois domínios é, cistatina simile no N terminal e um terceiro domínio rico em chidina no C terminal. Próximo de lá, por favor. É, e a gente não tinha é, qualquer informação estrutural e não conseguimos sobre esse inibidor. E com a limitação? A maior limitação é que a gente nunca conseguiu obter um cristal desse inibidor. É uma proteína é, bastante glicosilada. A gente imagina que por isso que nunca conseguimos um cristal de qualidade. E a gente resolveu aplicar a técnica de troca de deutero hidrogênio. Hidrogênio, -deutero próximo, slide, por favor. É, então, próximo, por favor. E a gente fez uma análise. É, Usando tanto o crosslink, uma abordagem de crosslink, similar à que a Ana Gisele já mostrou para vocês anteriormente, para outra outra dupla né, de interações, com troca de hidrogênio e também em colaboração lá com o Chico o Laboratório, com modelagem molecular e dinâmica. Então, é, no próximo, rapidamente, próximo slide, por favor. Próximo. É, o que a gente conseguiu ver no crosslink? Então, também novamente a é história do controle a geraragina tem é, uma digamos assim uma própria uma irmã próxima né a botropazina é uma proteoforma de que tem 95% de identidade sequencial está depositada no banco de dados tem estrutura cristalográfica então esse a gente tinha essa informação sobre um, uma das moléculas interagindo os dados de crosslinking aqui eles já mostraram então para BJ o inibidor aqui em cima que havia né uma uma proximidade entre o primeiro, entre o N-terminal e o C-terminal da molécula, assim como em gerar agina, como esperado, você tinha essa proximidade entre o domínio metálico e o domínio rico Próximo slide, por favor. Porque a gente sabe que pela estrutura cristalográfica, que essa hemorragina tem um formato de C, a né, estrutura tridimensional, então isso era esperado. E a gente também percebeu que, então, na interação por cross entre o inibidor. E a toxina ela ocorria bastante a partir do primeiro domínio é, cistatina-cílico. Próximo slide, por favor. É, e, bom, próximo, essas informações eu já fui falando. E a gente, além disso, além dos, dos dados de crosslinking, que já estavam alimentando, né, ou pelo menos refutando vários modelos é, gerados em sílico. Que, tavam, é, que, não, que não batiam com os dados, que a gente então, foi diminuindo as possibilidades, a gente também fez os experimentos com HDX. E eu estou trazendo aqui, resumidamente, só as regiões entre os domínios cistatina 1 e cistatina 2 do inibidor que interagiram com a toxina e onde houve proteção. Então, essas regiões são regiões que a gente imagina que são as regiões de interfa de contato de inter na interface entre a toxina e o inibidor. Próximo, por favor. Bom, e esse é o tipo de experimento de, de resultado no final que você obtém, tipicamente, é, esse map quando você está trabalhando com HDX. Então, aqui, em rosa, é para a geradagina, ou seja, a toxina livre. Você tem é, a estrutura primária aqui, né, a gente está tá vendo a sequência do N até o C terminal, com os diferentes domínios em rosa, o domínio metalo, o domínio desintegrina, e o domínio rico em cisteína, final, e nesse eixo aqui, a dinâmica, o, do tempo zero até o tempo 10 mil segundos. E cada barra dessa, ela está me mostrando que foi ensaiado, foi o quanto que eu consegui incorporar de deutério. Tem uma escala aqui, tá? Então em azul é menos que 10%, e aqui em vermelho é mais que 90%. Então, é da menor incorporação à maior incorporação de deutério. Isso está me dizendo o quê? Quanto maior a incorporação de deutério, quer dizer que essa região está mais suscetível à troca, deve estar menos estruturada ou também até mais exposta ao solvente. E a gente percebeu, eu não posso entrar, também não tenho tempo para entrar em detalhe, mas fazia sentido. Então, região, uma região, por exemplo, extremamente estruturada, domínio rico em cisteína, com várias pontes de sulfeto. Você quase não consegue incorporar deuterio aqui. Você não consegue fazer a troca aqui. Está super estruturada. Mas outras regiões que a gente sabia que são menos estruturadas, a gente percebe que tem uma interação, uma incorporação maior. Quando em complexo, na próxima, próxima slide, por favor, é que são essas caixas vermelhas. Em vez do, eu só reproduzi aonde houve diferenças de incorporação de deuterio quando ela estava complexada com o inibidor. Então isso já deu para a gente uma ideia de regiões da jararagina no domínio metálico, que é o domínio onde você tem um sítio catalítico, a atividade da enzima, com o inibidor. Próximo. A mesma coisa foi feita para o inibidor. A gente tem várias regiões, por exemplo, chama atenção aqui, onde a gente não teve cobertura de sequência, ou seja, a gente não conseguia dados, e a gente sabe por quê. O inibidor é altamente glicosilado, certo? A gente trabalhou com o inibidor na forma nativa. Ele estava glicosilado, a gente não conseguiu a clivagem pela pepsina, porque tem um impedimento estérico. Então, a, a gente teria que... Vai trabalhar um pouco mais nisso no futuro. Tem formas de você é, refazer o experimento, mudar um pouco os parâmetros no futuro, para a gente ter uma melhor cobertura. Mas mesmo assim, no próximo slide, a gente percebe claramente que essa região, especialmente essa região aqui da, do primeiro domínio, cistatina, é bastante importante na interação com a enzima. A toxina, no próximo slide, por favor. E a gente, quando olha os dados, então. Com isso, a gente foi descartando os modelos que não faziam sentido e aqueles que estavam batendo com os dados experimentais para o domínio cistatina 1 e também para o 2, e chamando a atenção, então, que esse aqui é o domínio cistatina 1 é, modelado, com regiões, a gente é, detectou crosslinking, que batem aqui em azul, com as regiões também que o HDX dizia que era a região. É, de interação com a toxina. Então, essas coisas se somam na né? história da biologia estrutural integrada, a gente vai somando as informações com é, a, a, a modelagem. Próximo, por favor. Aqui o domínio 2, vou passar. E vocês devem estar se per perguntando por que não. Eu não falei nada do domínio 3, né? o rico o Fiquei quieto sobre ele até agora, Bom, ele subiu com o dado, não fala nada. O curioso, quer dizer que, curioso. O interessante. É que em sílico já tinha uma. A, a estrutura primária do domínio 3 era predita de ser uma região intrinsecamente desordenada do inibidor, ou seja, sem uma conformação secundária, uma estrutura secundária é, é, definida. E isso realmente se confirmou porque a gente não conseguiu é, modelar, é, não conseguiu uma modelagem. É, que fosse confiada, muito menos com o AlphaFold dessa região. Então a gente focou só nos domínios 1 e 2, que aparentemente eram que estão interagindo mais com a toxina. No próximo slide, por favor. E é isso, enfim. No final a gente faz um docking, aqui em cinza é, é a jararagina, e nós temos o domínio 1 e 2 da BJ, sem entrar em muito, da, da, do inibidor, sem entrar em detalhes, basicamente. Próximo slide, por favor. Próximo, vou pular essa parte. O, o que acontece é que com essa abordagem, a gente avança, avançou de que maneira? Conseguimos restringir em relação ao inibidor de 323 ácidos aminados, a gente começou a restringir para os primeiros cento e tantos ácidos aminados como a região mais importante para a interação é, com essa metalogendropitidase é, e com isso a gente agora vai poder trabalhar um pouco mais com é, síntese de peptídeos ou de... E, e, e biologia molecular, a expressão desse domínio, para tentar diminuir ainda mais, para saber quais são qual é a estrutura mínima necessária para inibir essa enzima e poder desenvolver algum tipo de uh, fármaco com aplicabilidade. Próximo, por favor. Então, em resumo, HDX-MS gera dados estruturais de proteínas e seus gigantes, que permite identificar, então, interface de interação e observar a dinâmica, importante, ao longo do tempo você consegue ver a dinâmica é, é, do complexo ou dos ligantes separados, isolados. E como a gente já falou, né, desde a primeira apresentação da Ana, é uma das técnicas que complementa outras técnicas estruturais na biologia estrutural integrada. Obrigado. Próximo. Tem perguntas? Pode, pode ser. Tá. Então a pergunta vou, vou repetir aqui só para o microfone, para o pessoal ouvir, é, se eu poderia comparar é, é, os custos né, e o grau de dificuldade entre cross-linking, né, fazer cross-linking MS ou HDX MS. É, tá. Em termos de custos, eu acho que não é terrivelmente... Diferente no crosslinking, você vai ac acabar tendo um. Bom, se você tem um equipamento, primeira coisa. Primeiro custo, obviamente, é ter um espectrômetro de massa de, de alta resolução. Isso faz sentido, vai ser o custo que você tem de equipamento. Mas em termos de reagentes, eu acho que a Ana Gisele pode complementar depois, por favor. É, você tem o um custo do, do reagente do Crosslinking, alguns são mais baratos, dependendo se você quiser fazer crosslinking clivável, você pode acabar gastando um pouquinho mais. É, mas está dentro do, do orçamento esperado para fazer é, biologia estrutural baseada em espectrometria de massas, eu acho, não vejo. E no HDX, bem, água deuterada, pepsina, é, bom, pelo menos a técnica base, pepsina imobilizada em agarose, você consegue também comprar facilmente, e talvez a trapizonga, quer dizer, aí sim, no, ca no nosso caso, a gente desenvolveu o que a gente chamou de trapizonga, que é baseado lá no modelo da Dinamarca, que a gente deu uma uma, uma burilada aqui no Brasil, tá? E teve que montar esse sistema para você fazer a cromatografia a zero graus, né? Para manter a temperatura e tem que fazer uma cromatografia rápida, etc. Então você compra a coluna, mas você tem sistemas é, comerciais prontos, assim, que eu conheço. O único que eu já ouvi falar pronto, né? Que você pode comprar comercial é o da Wattas, né? Acho que a Mariana pode. <laughs> Seria também um investimento. Mas se você fizer o seu homemade, você pode trabalhar e resultado, eu acho que os custos estão, estão próximos. É, não são terríveis, não. Obrigado, é, A minha pergunta é o seguinte: é, se você pudesse comentar, né? Como que vocês fazem para o HDX para. É, para quantificar as efetivas back exchange, né? E como, que, como que você faz para monitorar isso, né? Para saber se é efetivo uma back exchange ou se, por exemplo, é uma região é, não, é, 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 de não contato com. com, com o que está protegido, né? Depois eu tenho a pergunta para a Ana. Ah, excelente pergunta. É, essa história do back exchange, né, de você controlar, controlar o back exchange do seu sistema, na realidade é uma premissa é, básica e não tão simples assim de você resolver. Tem um pouco de discussão na literatura qual é o, não existe o, o melhor, o ideal, mas tem coisas que você pode fazer. Então, o que você quer controlar, a back exchange normalmente que vai ser mais problemático, tem a ver com o teu sistema da hora que você tirou do nitrogênio líquido, né? Que a gente faz a reação de corporação com deutério, faz o e aí você pode, ou você joga no nitrogênio líquido e vai direto para o espectrômetro, que dificilmente a gente faz isso, porque o experimento demora, não vai casar. Você guarda no menos 80, e aí você, quando vai trabalhar, você tira lá do menos 80, nitrogênio líquido e vai para frente da máquina. Até aí está tudo bem. O problema é a hora que você descongelar e vai injetar, mesmo a zero graus. Então, você tem que fazer uma cromatografia super rápida. Tudo tem que demorar no máximo 15 minutos. Da hora que você descongelou, injetou e já e saiu no massas lá. E mesmo a zero graus, você vai ter o back exchange. Então, você tem que avaliar qual é o back exchange do seu sistema. Idealmente, aí você pode falar: se assim, eu pego, por exemplo, a bioglobina, todo mundo está careca de saber como é que é a estrutura de mioglobina. Você pode fazer assim. Ah, eu fiz com mioglobina, fiz a incorporação completa. Eu deixei a mioglobina, não sei quantas dias lá, em, em uma solução de deutério a 90% ou 100%, que eu tenho eu tenho certeza que ela foi totalmente delterada. Porque é isso, você tem que conseguir uma condição. Que o ideal é esse. Você, primeira coisa, qual é a condição onde você vai garantir que a tua proteína, o controle, a tua proteína, foi 100% deuterada? Porque você tem ah, os inibidores, eu te garanto. Você pode deixar esse inibidor na bancada por semanas. Eu te garanto que você nunca vai conseguir uma incorporação completa de doutério. você vai ter regiões que nunca vão estar expostas para aquela troca. Mas aí você consegue. Tem muito detalhe nisso, mas você consegue isso aí. Quando você conseguiu. Ah, aqui está meu 100% deuterado. Aí beleza, aí você vai injetar no seu sistema e vai ver o resultado. E isso é que está. E, em geral, trabalhando... Quando você trabalha com, com, com sistemas é, automatizados, que isso vende também até para preparo de amostra, você consegue baixar esse teu nível de back-exchange para, sei lá, coisas como 10%, 15%, não sei o quê. Quando você trabalha com, com esse sistema da Trapzonga, ainda Homemade, não sei o quê, se você tiver 40% de back-exchange, e varia também de região para região dos aços aminados que estão... No, da, da composição né, dos ácidos terminados também varia, mas enfim, eu diria que 30% a 40% está valendo. E para a Ana, minha pergunta é, é com relação, né? Eu imagino que principalmente para esse cross-linker clivável, é, pelo que eu entendi, eu, na verdade eu queria saber o seguinte: se vocês têm um, um, um filtro para evitar que você tenha. Um, um, os mesmos dipeptídeos, né? Você vai ter sempre uma, né? Vai, idealmente você tem duas cadeias polipeptídicas ligadas por um crosslink. Se acontecer de ter dois crosslinks e, e eles serem cliváveis, se você consegue depois ter certeza de quem tá estava ligado com quem. Você entendeu minha pergunta? Porque uma vez que cliva, pelo que eu entendi, você vai, você vai deixar de ter essas duas, essas duas ligações, esses dois. É, é, cadeias de, de, de resíduos de aminoácido ligadas uma na outra. Eles vão ser agora, eles vão ser clivados no meio, você vai ter resíduos marcados que eles estavam, que ali tinha um crosslink em cada cadeia polipe em cada resíduo, de uma cadeia e de outra cadeia. Se você tiver mais de um crosslink, dois nesse caso, você sabe que aquele resíduo estava marcado, estava ligado com algum. Mas como saber se era uma ligação. Eram, eram dois, dois crosslinks ligados somente com ligação intercadeia, ou se qual resíduo que estava ligado com qual resíduo da outra cadeia. Deu para entender? Porque se você mantém os peptídeos ligados, se você mantém os peptídeos ligados e fragmenta, você sabe que aqueles dois resíduos estavam conectados de, um lado, de uma proteína com a outra proteína. Você sabe que eles estavam. Se você tiver dois cross-links. Ligados? Ainda assim, você ainda vai ter os dois marcados. Sim. Isso. Os dois se... perfis que estavam ligados por dois crosslinks diferentes? Exato. Ah, eu acho que o software nem interpreta isso, né? Eu não sei. <laughs> Até onde eu sei. É... Eventualmente pode acontecer, mas não. Aí é Paulinho. É. Seriam três, três peptídeos entendi uhum. É porque, assim, começa a aumentar muita complexidade, é. aí o software não, não, não dá, né? E é por isso... <laughs> Para o simples já é complicado. Porque eu vi que sim. o Richard começou a comentar que já parece que já tem um top-down de, de, de exchange Aí a minha pergunta é é por isso que a gente não vê ainda um, um, um top-down de crosslink? Porque fica praticamente impossível de é, interpretar. Acho que começa a complicar, né? Sei, né, Mariana? <laughs> acho que... É... O bottom-up já está bem complicado. É. Deixa outras pessoas falar. E eu só depois queria que vocês comentassem, afinal, se a glicoselação no inibidor, eu estou super curioso se ela é para estabilidade se ela é importante para. Porque é, vocês pergunto. não têm essa informação. Né? É uma pergunta? Vai responder? É. Não, pode, ir, pode responder. <laughs> Acho que é uma pergunta interessante, então vou, vou complementar essa pergunta. Está desglicosilado, não está desglicosilado? Quando está glicosilado, você identifica menos peptídeos, crosslinks? Vou complementar do Tiago, aproveitando. Mas não é essa a minha pergunta. É, bom, para a BJ, tem indicação que talvez a glicosilação é, não importe, ou pelo menos o tipo de glicosilação, porque teve tem um artigo, depois eles não deram continuidade, mas de um grupo chinês, que eu acho que eles, eles expressaram o BJ, em, é, o inibidor, BJ é o inibidor da, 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 de réptil, desse estatinho lá, em pique, aí a glicosilação não é o mesmo tipo de glicosilação, porque aí é, é raimanose, e eles se livraram da, da, da glicosilação depois e, a, e, e tinha alguma atividade, a questão é que eles nunca eu nunca vi qual era a atividade da nativa, né? Então, ter alguma atividade ter atividade, não quer dizer que tem 100% do que poderia ter sido atividade. Já na, no inibidor do gambá. É, a gente consegue, assim, por exemplo, tirando o ácido da ponta, nada muda. Mas quando você quer fazer uma pene gaze em condições nativas, que eu quero manter, né? Aí é complicado, porque você sempre tem aquela escadinha de proteoformas, né, com mais ou menos da, da árvore, né, e aí complica muito. Então, assim, a, a impress... assim, os dados que a gente tem até agora é que quando eu tiro, eu consegui tirar por desglucosilação química, né, eu tirei tudo. Aí eu tenho um problema de solubilidade importante. É, com a PN gás em condições nativas, eu sempre tenho uma. Uma população heterogênea de níveis de desglicosilação. E aí tem uma perda de atividade, mas uh, não é grande coisa. Então, assim, ainda é uma é uma pergunta em aberto. No, no modelo, a gente ignorou o glicano, então, o DOC e tudo. Então, agora a gente está no processo de envio dessas amostras para o lá para a Austrália. Eu estou numa papelada. Infindável <laughs> para mandar isso para a Austrália, porque aqui é complicado, na Austrália também é. Então, assim, eu estou há alguns meses tentando desenrolar CIGEM e MTA, e não sei das quantas, para ele fazer uma caracterização um pouco mais detalhada do que a gente tem, da, das, das glicosilações, e a gente tentar, pelo menos ao saber a composição mais detalhada, tentar modelar também. É, não ignorando totalmente que são glicoproteínas, né? Porque a gente faz isso, né? a gente finge que não viu e modela só a proteína. Né? Mas, em princípio, a expectativa é que não tenha uma importância mais de estabilização e solubilidade, não interação propriamente é, direta com a toxina. Obrigado, Ana Richard. Acho que tem uma pergunta mais, talvez, mais para o Richard. Eu fico pensando assim, a gente trabalha muito com diluição isotópica, principalmente com pequenas moléculas onde a gente tem muita marcação com deutério, e teoricamente a gente tem que fazer o spike-in de dessas para quantificação absoluta dessas moléculas no início antes da lise celular, para depois você, para refletir o seu padrão interno, a perda que você vai ter no final. Aí eu penso assim, qual é a propriedade química que faz com que os hid determinados hidrogênios troquem mais ou menos? Isso tem a ver com a eletronegatividade, talvez, do átomo ligado a ele. Mas na estrutura, e eu penso, e, e aí eu fico refletindo o quanto a gente perde desses, desses padrões que a gente tem de alterado de pequenas moléculas nessa troca quando a gente bota em solução aquosa. E aí a pergunta é mais: qual é a propriedade química que define os hidrogênios que trocam mais daqueles que quase não trocam dentro de uma estrutura química da proteína? Ou seja, os hidrogênios que eles chamam de hidrogênios mais lábeis, né? ou seja, os do carbono alfa, se você pegar lá na, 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 na ligação peptídeo, os hidrogênios do carbono alfa, do backbone ali, não vão trocar. Esses estão extremamente... É uma ligação forte com aquele carbono. É, os hidrogênios é, das cadeias laterais né? é, trocam trocam e destrocam com a maior facilidade, né? Ou seja, essa troca, porque incorporam deutério, ou se depois você põe uma solução concentrada, após H2O, destrocam em milissegundos. Então isso, por isso que você não consegue. Até tem agora técnicas de HDX que o pessoal e é tudo automatizado, que eles conseguem fazer pulse pulsada, mas em milisse, na escala do milissegundo. Então estão começando a enxergar Troca de eutel hidrogênio e das cadeias laterais, mas é todo um sistema automatizado. E o da amida é o que você consegue na escala do segundo, né? segundo segundo, é, dezenas de segundos, isso que ocorre. Mas é, é isso. Os do carbono alfa são aqueles que não são passíveis de troca e os outros são lábios, alguns mais lábios do que outros, dependendo de onde estiver a posição na carbono na molécula em relação ao alfa. Agora se tem talvez o Gilberto possa o químico possa complementar. Então eu queria saber qual é a propriedade. Não, mas Você eu não é, mas eu não entrei em eletrogênese, eu acho que não seja, mas eu não sei. Não sei se o Gilberto Outra, outra perguntinha bem rápida que eu tenho. assim. Você precisa do LC? Por que você não faz a injeção direta? E olha, todos esses peptídeos fragmentando com uma injeção direta, perdendo tempo nenhum. Você pega geladinho a tua placa de 96, um robozinho, cinco minutos de injeção direta, fragmenta cada peptídeo que você obtém no DDA, é, sem, L, sem LC. Você faz uma, um, um shotgun, um, como eles fazem shotgun epidomics. Mas por que como é que você um... vai gerar o assim perceba a gestão com a tripsina é online, ah, né? isso. Inline, Entendi. sei lá então você pega né você ingere ela vai aí você muda o fluxo que eu não quis explicar em detalhes é, não é complicado mas tem uma série de, de passos né então um passo você vai empurrar a amostra em direção à coluna com uma, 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 uma desculpa, desculpa. Em ml por minuto, um fluxo e uma bomba isocrática, você vai empurrar a amostra em direção à coluna de agarose. Esses peptides gerados eles vão ser empurrados para uma trap column, que está lá mergulhada. Aí, come... depois de um tempo, você dispara a outra, vira a válvula e vem, então, uma bomba para binária, micro para trap e para analítica. analítica. Entendeu? Então, tem... você tem que fazer. Obrigado, pessoal. Obrigado. Vamos a agradecer de nuevo los palestrantes.